Nossa noite aí, agora vai para o corte, derramar a primeira vez de novo para a nossa, a sua, a minha, a nossa. Olha, na dia, esse dia que a gente pulou, já tá na dia minha aqui. Ah, que pode gostar de só minha, como cada um pode. Olha, que minha amiga chega. Já tinha ido lá. Nossa noite aí, agora vai para o corte, derramar a primeira vez de novo para a gente na casa, a sua, a gente, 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 a Prima vez que eu tive. Vai captar em um gosto favorito.